Ô moçada, bom dia, tudo bom? Você está lembrado que há poucos dias nós gravamos um vídeo ali falando que a hora que começasse a chover, lá no comecinho do chuvisqueiro, ó, daqui a pouco vem a televisão, muita gente reclamando, né, da chuva. Vocês têm visto televisão? A televisão está falando que a chuva está causando uma destruição enorme e que o córrego encheu. Ô meu amigo, o córrego vai encher, é só você não fazer a casa lá no barranco. Entendeu? Outra, não cavuca no meio do morro e constrói casa não, porque ele vai debruçar em cima de você. A chuva não causa destruição. A chuva, ela causa isso aqui, ó. Tá vendo? Pra sua mesa, pra mesa da sua família, da nossa família. Tá vendo aí? A soja, o milho, arroz, feijão, derivado, trigo lá, não dá nas indústrias não. Dá na terra e a terra precisa da água. A chuva nunca causou destruição, é você, sou eu que causamos a destruição, né? Você constrói uma casa, a primeira coisa, eu quero calçar tudo, calça tudo, tudo asfaltado. O lixo você joga pela janela do carro, eu jogo quando é fé, tá entupida a boca de lobo, né? Aí a televisão e muita gente ainda insiste com esse negócio, que a chuva causou destruição, que o nosso Senhor Jesus Cristo, que Deus Pai Todo-Poderoso, nunca ouça a boca do homem. Ele nunca está satisfeito. Tchau, obrigado.